Vamos lá, faz assim. Vamos lá, respiração não é legal. Não deveria, não é legal dançar. Quando você pensa que foi bem, a Vanessa e a Cristina vem também. Logo quando o cara se esquentar, e depois começa a avisar. Eu vou me despedindo. E vou deixar sobrar. Quando a amizade que a senhora tá vindo.